meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog. E galera, hoje eu liberei um vlogão, né? Que até que eu coloquei assim na capa, Pega Pipoca. Foi um vlog, acho que de 36 minutos. Eu vi que vocês gostaram bastante. Eu fiquei tão feliz lendo os comentários que me deu vontade de pegar a câmera e começar a gravar outro vlog. E daí eu tô aqui fazendo janta, né? Hoje eu trabalhei, aí fui resolver umas coisas na rua. Fui pegar as crianças na escola, que hoje o Felipe saía às 5, o Nicolas saía às 6. E daí cheguei aqui em casa e tô fazendo a janta, né? E daí tava aqui lendo os comentários, respondendo e tal. E cara, muito legal, gente. Nossa, muito, muito obrigada mesmo, de coração, a todos vocês pelo carinho. Então, ó, como eu mostrei pra vocês, tô fritando um frango. Não quis usar minha panela elétrica, tá ali, ó, no cantinho. Porque é muito frango e eu ia demorar muito, galera. E já são 8 horas da noite, vocês acreditam? A hora voa, já são 8 horas, então eu tô correndo. Hoje vai ser arroz, feijão, frango refogado. Eu tô fritando, depois eu vou refogar, porque eu aprendi assim, né? E depois vou fazer também um angu. Angu é com fubá, sabe? É só fubá, água e um temperinho. E nós que somos mineiros, né, a gente adora. Então, assim, sempre que eu posso, eu faço. Principalmente quando tem comida de caldo. Gente, eu adoro angu. Sério, se eu pudesse, eu comia todos os dias. E se você gosta de vlog, já deixa um like aí pra você não se esquecer no final, tá bom? Dá oi aqui, filho. Oi, gente. Já tomou banhozinho? Que ótimo! Já fez dever de casa? Perfeito! Olha isso, galerinha. Olha, só tem duas peças de roupa ali no sofá hoje. Olha como é que tá organizadinha aqui em casa hoje, né, Josh? Ontem nós limpamos bastante, né? Trabalhamos muito ontem, né? E o truco, hein? Quem ganhou? Gente, não! Ah, é. Aquela que eu mostrei aqui no vídeo foi só a primeira rodada e nós dois ganhamos. Mas quem ganhou o jogo inteiro foi o Felipe e o Nicolas, gente. Eita, mas da próxima vez nós vamos ganhar, né? Uhum. É isso aí. Olha aí, galera, meu frango já tá frito. Eu gosto de deixar ele assim, bem torradinho. Agora eu vou colocar, ó, a cebola picadinha aqui. Peraí. Cebola picadinha. Tô com a água fervendo ali atrás. E, gente, eu fritei ele, né? Fritei o frango na gordura normal. Porém, eu não vou colocar mais óleo aqui na panela. Vai ser só a gordura que está no frango mesmo. Ó. Aí vou deixar a cebola assentar aqui embaixo. Aí daqui a pouquinho eu vou jogar água. Vou colocar um pouquinho desse tempero aqui, ó. O Sazon. Pra ficar rosadinho, meio vermelhinho, ó. Só como que fica vermelho? É. Não fica muito vermelho, sabe? Mas fica melhor do que sem nada. Porque sem nada fica muito branquinho, né? Uhum. Ou então pode usar colorau também. Mas eu vou usar esse que ele já dá um gostinho diferente assim no caldo. Agora... vou jogar água. Agora eu vou deixar ele aqui cozinhando. Olha igual uma sopa. Parece uma sopa, né, filho? Uhum. Você gosta dessa comida? Aham. Uhum. Muito ou pouco? Muito. Também adoro, adoro frango refogado, gente. Eu adoro o frango com bacon around it. Colocar também é pimentão. Pra dar mais um gosto. Isso. Fica mais gostoso ainda. A gente não põe muita água. Vou colocar só mais um pouquinho pra quase cobrir o frango. Aí.
Agora a gente vai deixar. Aí agora a gente deixa aqui cozinhando. Galera, enquanto o frango cozinha, né? Eu sentei aqui um pouquinho para dar uma descansada. E o Josh quer mostrar um brinquedo para vocês. Eu vou mostrar para vocês. O Nicolas tá ali fazendo dever de casa, ó. Olha lá. Peraí. Dá um oi, filho. Não tá cabendo mais naquela mesa, como vocês podem ver, mas ele quis sentar ali para fazer dever de casa. Ok, Josh, como que é seu brinquedo? Então, se vocês viram o vídeo da minha mãe, ela fez sim pra tudo no Walmart e eu peguei isso. Aham. Então agora eu vou te mostrar isso. Ok, qual o nome desse brinquedo? Beyblade. Hã? Beyblade. Beyblade? Uhum. Ok, então vai lá. Ah, é um peão, gente. Aí, ó, é um peão. Ai, que legal. E daí, aguenta igual com um bucket e pessoas iam ter. Ah, é mesmo. Tem uma bacia que ele joga o peãozinho, ele fica rodando na bacia. E dois pessoas faz e daí um vai explodir. E você não tem a bacia. Ah, olha lá, gente. E daí você tem que pôr de volta. Olha, então, gente. Ele desmonta todo, olha. Deixa eu pôr aqui na mão da mamãe pra mostrar. Tem três olha, peças. Olha, galera. Pera aí, Cookie. Isso não é comida, não. Pera, Cookie. Aí, galera, olha. Como que é. Monta aqui pra mamãe ver. Põe esse peça. Isso. Vai nesse lado assim. E daí você põe esses dentro daqui. Entendi. Você põe esses aqui, o espaço aberto, dentro de esses negócios. E daí fica. Entenderam, galerinha? Aí você puxa aquilo ali, ó, que o peão vai rodar, ó. Não roda toda vez, depende como que você faz. Então vai. Assim. Uau. Ih, ela, ó, bateu no pé da cadeira, quebrou. Agora vamos ver que esse Felipe tá aprontando, que ele tá muito quietinho. Filho, o que que você tá fazendo, filho? Você não tomou banho ainda, por quê, hein? Eu não falei, Felipe. Todo dia que chega em casa tem que tomar banho. Vem, vem. Não, não pode acabar, não. Vem, meu filho. Galera, meu arroz está pronto, ó. O feijãozinho também já está pronto. O frango tá praticamente pronto, ó. Vou deixar aqui no fogo baixo. E agora eu tô fazendo o angu. Aí, o que que eu fiz? Eu coloquei água fria nessa panela. Coloquei pouca, tá vendo? E aí eu coloquei fubá. Coloquei umas 6 colheres de fubá. E aí você tempera do jeito que você quiser. Eu coloquei um pouquinho desse tempero aqui, ó, caldo quinol. Mas você pode usar o tempero que você quiser, só um pouquinho de sal ou sal e alho. Aí você vai ficar mexendo até ele começar a engrossar, e depois você abaixa o fogo, deixa ele tampa, né, pra não espirrar em você, porque, nosso Deus, os espirros disso aqui queima a pele, gente. Olha aí, galera, já começou a ferver, ó, olha, olha, começou a borbulhar. Gente, isso é um perigo, olha, na hora que começa a fazer isso, a gente não pode parar, tá? Não precisa ser tão rápido ficar misturando, mas também, tipo, não pode dar mole, porque senão, gente, queima, viu? Isso é um perigo. Daí, eu vou abaixar o fogo um pouco ainda mais, que eu já tinha baixado, mas quando ele começa a ferver, gente, ele demora para... É assim, ele vai pipocando, ó, ó. Nossa, Deus, olha. Perigo, gente. Aí, o que acontece? Eu vou mexer mais um pouquinho
vou tampar e vou deixar. Peraí. Mexeu, mexeu, mexeu. Ui! E eu deixo uns 5 minutinhos, não deixo muito tempo, não. E daí tá pronto o nosso angu. Super prático. Galera, eu tinha deixado a... Como é que chama? Cheiro verde congelado. Vou jogar aqui agora, ó, em cima do nosso frango. Esse aqui é o coentro. Eu amo o coentro. Acho que eu nem vou jogar tudo, eu jogo, não sei, deixa eu ver. E aqui é a cebolinha. Cebolinha eu vou jogar toda. Adoro. E olha aí, prontinho, galera. Vou deixar no fogo bem baixinho. Prontinho a nossa janta. Prontinho, galerinha. O Nick não quer comer agora, vai terminar ali o dever de casa dele. Coloquei aqui pra Felipe e Joshua. E eu vou tomar meu banho. Ó, galera, quando a comidinha é bem assim, com caldo igual essa, eu gosto de colocar nas cumbuquinhas, ó. Né? Porque se coloca no prato, fica muito esparramado. Aí eu acho que na cumbuquinha fica melhor. Olha, gente, como que o Felipe fez com a comida dele? Misturou tudo, fez uma papinha, igual de baby. I don't know what to say. Okay, let's start over then. Mãe, edita esse parte pra fora porque nós vamos começar de novo. Sei. Oi, gente, agora nós vamos te mostrar nosso videogame. Videogame. Yes, mom said. Close the door. Go. Hold on. Agora nós vamos te mostrar nosso videogame. And speak loud. Go. Oi, gente. Hoje nós vamos. Go. Oi, gente. Hoje nós vamos te mostrar nosso videogame. Então, nós temos quatro. Eu ganhei para o Natal e nós tem nosso jogo é que não, esse é que eu peguei para o Natal que meu tia, que tia Joana me deu, e esse vem com o PS4 e nós pegou esse controle com esse PS4 e esse e o Josh comprou esse para nós dois brincar junto, e eu peguei esse microfone de ouvido que nós só precisa pôr aqui, que veio com o PS4. E como é que
conversa pra eles. É de aqui. Isso. Eu não sei. E isso é o carregador para o PS4, não para o PS4, para o controle. Só precisa pôr aqui. Assim. Depois está carregando. Que vem com o PS4 também. E esse nós compramos para Natal. Mas só que nosso tia, que é tia Daiane, comprou para nós para Natal. E então nós não tinha tempo para pôr os isso na televisão. Então nós tínhamos que pegar esse caixa de brinquedo para deixar a televisão para segurar a televisão. Então vamos voltar para minha mãe. Então vamos ir para nossa mãe. Então vamos ir para nossa mãe. Say this. Então isso era tudo. Então vamos voltar para a nossa mãe. Então isso era tudo. Então vamos voltar para nossa mãe. Então, gente, todo dia quando nós vamos escovar o dente, nós começa primeiro pondo água na nossa escova. Daí nós molha de novo. E daí nós começa escovando o dente. Então isso é como nós escovamos o dente. Oi pessoal, hoje já é outro dia, esse vlog ficou bem bagunçado, gente, me perdoem, mas vou dar continuidade a ele hoje, tá bom? Pera aí que eu já volto, tô aqui abastecendo o carro, só um minuto. Galerinha, eu deixei as crianças na aula de música e vim aqui correndo para abastecer o carro aqui no Sam's Club. O Sam's é um supermercado que ele vende em atacado, né? E aí, a gasolina daqui do posto de gasolina do Sam's é bem mais barata. E agora, galerinha, tô indo encontrar com a Ana Landim na padaria brasileira que tem aqui na nossa cidade. Ó, a padaria já fica logo ali, galera, ó. Não tá dando pra ver? Fica depois desse, do lado desse prédiozinho amarelo aqui, ó. Aí eu vou fazer o contorno aqui e vou ir lá pra padaria. E olha quem está estacionando ali. Tá gravando. Olha quem está estacionando ali. É chique. Ela tá toda linda, maquiada, tô só derrota. Ah, ó, derrota. É louca, amiga. Estamos aqui com as maravilhosas Ana Landim, Poli Landim, Fabi Landim. Oi. E Fabi Bakery. Que é a... Que é a dona da padaria. Aqui já está o meu salgadinho. Olha, Fábio ou Fábio? É, confunde, né? Não, tem hora que o pessoal fala Fábia, eu acho que tá falando Fábia. Você fala Fábio, tô achando que tá falando Fábia. Você fala rápido, meio que dá uma confundida. Mas olha, galera, como que é bem gostosinho aqui, ó. Cheio de delícias ali, ó. Daqui a pouco nós iremos atacar aqueles doces ali, ó. Né, Ana Landim? Não trouxe, nenhum brigadeiro pra mim que sobrou da festa da Poli? Amiga, tá velho. Nem lembrou desse detalhe. Vou te falar. Não, amiga, não tem problema, tá velho, não.
Quanto mais velho, mais gostoso. Tá tão duro que se jogar na tua cara, quebra. Não, amiga, eu amoleço ele na boca rapidinho. Rapidinho. Ai, gente, enroladinho de salsicha, adoro. Quer, Fabi? Quer um pedacinho? Eu vou ver. Talvez. Ok, então vou experimentar aqui pra vocês verem. A Ana tá de dieta, tadinha. Só vai olhar, ó. Tá de dieta. Olha aí, galerinha, meu pastel já chegou, olha. Tá com a cara ótima. Eu provei um pedaço desse bolo da amiga ali, ó. Tá uma delícia de milho, gente, mas tá tão gostoso. A gente trocou. Deixa eu mostrar o seu... experimentar o pastel dela, ela foi experimentar deixa, o meu. Deixa eu mostrar o seu, amiga. É o mesmo olha, que gente, seu. De pizza. É o mesmo que o meu, olha. Agora vamos comer. Tadinha da Poli, tá só... Seu pastel vai cair, Fábio. É o de tanto que eu tô olhando. Nossa, pastel. Deixa eu comer, gente, antes que caia esse vai, pastel. Vai, socorro. Finalizando a comilança, todo barriga mundo cheia. De pança cheia. Cadê Fábio? Agora é hora de ir embora. Ai, adorei estar com vocês. A gente mãe. Também. Adoramos. Fábio, hello. Hello. Ela tá respondendo vocês, tá respondendo os seguidores dela. Galerinha, vão lá no canal dela se inscreverem. Gente, vão lá se inscrever no canal delas, porque elas estão começando agora, sabe? Elas quase não têm seguidores, então vou deixar aqui pra vocês irem lá dar um apoio Fica, pra vai elas. Vai lá, vai lá. Segue deixa ela vir pela Fábia Lopes nos comentários. É, aí. Gente, tá. Tá bom. Beijo. Beijo. Amores, chegamos em casa. E, gente, olha só o que o Josh me pediu pra comprar pra ele, né? Lá na escolinha de música. E eu não consegui dizer não pra ele, gente. Comprei o violão e ele tava louco. Já tem um mês que ele tá fazendo aula de violão também. E daí ele tava doido querendo, né? E aí lá agora começaram a vender o violão. E aí eu não resisti, comprei pra ele. Ele tá feliz, filho? Ele tá feliz, gente. E sábado ele vai ter uma apresentação, né? Aí ele tá bem empolgado, galera. Mas ele não vai parar com a aula de bateria, viu, gente? Ele só incluiu a aula de violão também. Aí agora toda quinta-feira tem aula de violão e bateria. Tá muito lindo, meu amorzinho, gente. Bom, meus amores, então vou finalizando esse vlog por aqui. Desculpem que ele ficou bem bagunçado, tá bom, galera? Mas eu vou finalizar pra mim já editar, porque ontem já não teve vídeo, então vou tentar editar esse hoje pra mim já postar pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se puder, deixa um joinha, se inscreve no canal. Se você puder, quiser me ajudar a crescer o canal também, compartilha esse vídeo com as suas amigas, com sua família, nos seus grupos de WhatsApp, tá bom? Então é isso, meus amores. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!